Bom, rapaziada, então, mano, ó, vou tá dando F5 aqui na tela de início do Roblox, vou tá clicando aqui nos Robux, e como vocês podem ver, tá com 88 Robux, beleza? Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou clicar aqui nos 22.500 Robux, que é a quantidade que eu quero colocar, beleza? Vou clicar aqui e vou clicar aqui pra cancelar a compra, beleza? Aí, ó, vai aparecer que cancelou. O que que eu vou fazer? Vou tá fechando aqui, tá dando F5 aqui, mano, e vou tá voltando aqui, mano. Então, no 3, vamos ver se realmente isso vai ter funcionado. Então, mano, só vamos aqui, rapaziada. Mano! Realmente funcionou esse bug, cara. Olha isso, velho. Tá muito, muito insano, rapaziada. Mano, vamos pro vídeo. Tá muito top, rapaziada. Olha isso, rapaziada. Vamos que vamos. Rapaziada, antes da gente estar começando o vídeo, eu tenho que estar falando uma coisa muito top pra vocês, beleza? O aplicativo do Kawaii está com um novo bônus por tempo limitado. E que bônus é esse? Bom, basicamente, se você utilizar esse código promocional dentro do aplicativo Kawaii, você já vai estar iniciando com 10 reais no aplicativo, rapaziada. Se você estiver baixando o aplicativo do Kawaii por esse link que eu vou deixar no comentário fixado, você ganha 60 reais por baixar pelo link, beleza? Ou seja, você pode sacar, comprar o que você quiser, até mesmo recarregar o seu celular. Então, pessoal, não perca essa oportunidade de estar ganhando dinheiro em casa. Tamo junto e bora pro vídeo. Fala galera, beleza? Eu sou o Senhor Pizza. E bom, pessoal, sejam todos muito mais que bem-vindos, cara, pra mais um videozão insano aqui no meu canal, beleza? E bom, pessoal, é exatamente isso que vocês leram no título do vídeo de hoje. Hoje eu tô trazendo mais um método muito bala aqui pra vocês. Mais um videozão top de Roblox, de como vocês vão conseguir muito Robux dentro aqui do Roblox, beleza? Mas, rapaziada, antes da gente tá começando o vídeo, mano, de coração mesmo, pra você que tá assistindo, eu peço que geral, mano, de coração, já se inscreve demais aqui no canal, porque esse vídeo tá muito bom, beleza? Ativa o sininho das notificações e deixa aquele likezão insano pra tá fortalecendo aqui o vídeo. E se inscreve demais aí, como eu falei, rapaziada, porque a gente tá rumo aqui a uns 100 mil inscritos. Então, por favor, geral, se inscreva aí no canal, beleza? E agora, sem mais enrolações, sem mais alongas, simbora pro que importa, que é como vocês vão fazer pra ganhar muito Robux dentro do Roblox. O melhor de tudo, sem utilizar aplicativo algum, rapaziada. Assim, neste vídeo eu vou estar mostrando um novo bug, beleza? Que está funcionando em 2022 e provavelmente esse bug vai ficar ativo até 2023. Então, se você está vendo esse vídeo em 2023, provavelmente vai estar funcionando, beleza, pessoal? Eu vou mostrar tudo certinho pra vocês como que vocês vão estar fazendo esse bug aqui. Então, sem mais delongas, já bora. Bom, primeiramente, rapaziada, a primeira coisa que você tem que estar tendo certeza aqui no seu Roblox é se ele tá na versão 100% atualizada. Como assim, Sr. Pizza? Ó, você tem que verificar se o seu Roblox tá na versão atual, beleza? Como que eu vou fazer isso? É só você vir aqui na Play Store, beleza? Aí no seu celular mesmo, pesquisar por Roblox, beleza, rapaziada? E você vai estar verificando se ele tá aqui, ó. O meu, por exemplo, ele não tá. Tá vendo que ele não tá na última versão? Tá vendo? Ainda bem que eu verifiquei. Eu vou fechar aqui. Eu achava que ele tava ainda, rapaziada. Tá vendo? Se eu não tivesse verificado, não ia estar funcionando comigo. Então vocês têm que atualizar, caso ele não esteja na última versão, que é a mais atualizada. Vocês atualizam o Roblox normalmente, cara. Não demora muito pra fazer as atualizações. Geralmente, o Roblox é... só lança a atualização pra ficar leve, geralmente, mas tem que estar na última atualização, fechou? Então, depois que vocês atualizaram, só vocês abrirem novamente aí o jogo. Vou estar fechando aqui a Play Store. Tá abrindo aqui meu Roblox de novo. Então, atualizou seu jogo, tá na última versão, tudo certinho. Bora prosseguir. Nossa, na real, essa atualização mudou bastante coisa. Mudou até o meu ícone de iniciar. Mas beleza, fechou, família? Então vamos prosseguir com o vídeo. Depois que você deixou seu Roblox na última versão, que é a mais atualizada, agora sim dá pra gente tá fazendo o bug, beleza? Então a primeira coisa que eu vou estar mostrando aqui pra vocês no vídeo, rapaziada, ó, literalmente eu tô aqui, ó, atualmente no meu Roblox com... deixa eu carregar aqui. Eu tô com 88 Robux, ó. Deixa eu clicar aqui pra mostrar pra vocês, ó. 88 Robux, tá vendo? Tá até carregando aqui. Deixa eu dar mais um F5. Mano, uma coisa que eu literalmente sempre falo em todo vídeo é que é literalmente impossível pagar 1000 conto em 22k de Robux. É muito Robux? É, mas também é muito caro, rapaziada. Então, a gente aqui consegue mesmo pra conseguir de graça, entendeu? Porque Roblox também apela muito
nos preços de Robux. Mas enfim, depois que vocês atualizaram tudo certinho, o que que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui no chat, beleza, do Roblox. No caso, no chat não, rapaziada, já tô confundindo aqui, ó. Vocês vão vir nos grupos de vocês, no caso, nos três pontinhos. Vão clicar em grupos. Vocês têm que estar entrando no meu grupo do Roblox, tá bom? Pra facilitar a vida de vocês, inclusive. Eu vou só ver uma coisa, rapaziada. Se o meu grupo, ele tá como é que fala? Pra vocês conseguirem inscrever, entendeu? Pra vocês conseguirem escrever, bom, depois eu vejo isso, mas enfim, vocês vão vir no meu grupo, provavelmente ele tá aberto pra vocês digitar, entendeu? Então vocês é só entrarem aqui no meu grupo, beleza? Ele vai estar o link dele aqui na descrição do vídeo. Vocês entram aqui no meu grupo, ou se você quiser, você vai no meu perfil e entra lá pelo meu perfil, tá? Mas aqui, vocês vão clicar aqui, ó, no mural, beleza, rapaziada? Creio eu que eu desativei, eu vou ativar de novo, porque, ó, realmente eu tinha desativado. Eu vou realmente reativar o mural. Mas vocês vão vir aqui no meu grupo, vai vir no mural, beleza? Vocês podem ver que tem um monte de gente aqui flodando também, porque eu permito, ok? Então pode flodar aí os códigos certinho aqui no meu grupo, beleza? Então vocês vão vir aqui no mural e vocês vão digitar o seguinte código, que é o primeiro. Vocês vão estar colocando aqui, ó, RBX, beleza? Ponto later, beleza, rapaz? Vocês vão colocar exatamente isso. RBX.later. Vocês vão colocar aqui, ó, um ponto e vírgula, e vão estar colocando esse cifrão aqui, rapaziada. Agora, o que que vocês vão fazer, rapaziada? Vocês vão estar digitando uma série de códigos. Então vocês vão abrir essa chavezinha aqui, beleza? E aqui a gente vai digitar um código, beleza? Que no caso é esse código aqui, ó. Então vocês vão colocar aqui, ó, essa chavezinha, if underline. Vocês vão estar colocando o código único aqui. No caso, eu tampei a tela, por quê, rapaziada? Porque, ó, você tem que ir nos comentários fixados pra pegar o seu código. Ou seja, esse código aqui é o meu código e não vai funcionar com você, beleza? Se você tentar utilizar o meu código, nem vai funcionar, porque eu já tô resgatando ele, entre aspas, assim, dizendo pra vocês, tá? Então aqui, ó, eu já coloquei o código, fechei a chavezinha e vou estar colocando um ponto de exclamação e vou estar colocando meu nick logo ao lado. Senior Underline Pizza HD, beleza? Então logo após eu ter feito isso, rapaziada, eu vou estar clicando aqui, ó, pra fechar o teclado. E vou estar clicando aqui pra publicar no grupo. Eu vou publicar e, mano, olha aqui, deixa eu carregar aqui pra ver se vai publicar, tá? Ele vai pedir pra fazer a verificação, provavelmente, tá? Então é só você verificar aqui tudo certinho. E ele publicou sem nenhum tipo de tags. Tanto que se vocês entrarem no meu grupo e verem aqui no mural, vocês vão ver que tá sem tag alguma. E tanto até de outros vídeos aqui de códigos, ó, rapaziada. Isso aqui é outro vídeo, não tem nada a ver, mas, ó, continua a mensagem, entendeu? E se vocês entrarem no meu grupo, vocês vão ver essa mensagem, tá? Tanto com o meu código aparecendo, ok? Então esse códigozinho que eu coloquei aqui não é pra vocês copiarem, não. Vocês têm que entrar no link do comentário fixado e pegar o código de vocês, fechou? Então depois que você fez isso, você vai estar fechando aqui, beleza? E você vai estar fazendo o que, rapaziada? Você vai estar vindo aqui no chatzinho do Roblox, beleza, rapaziada? Vai vir em chats, tá bom? E você vai fazer o seguinte: você vai literalmente selecionar uma conversa de uma pessoa que você nunca enviou mensagem, tá, rapaziada? Tem que ser uma conversa que você nunca enviou mensagem, tá? Por exemplo, ó, eu tenho diversos inscritos que eu adiciono, ó. Geralmente o pessoal não fala muito aqui no chat. Então isso aqui serve, tá? Então o que que você vai fazer? Aqui no Digal, onde digita, você vai colocar o seguinte: você vai colocar to, beleza? Aqui, ó, com T maiúsculo, beleza? Importante que vocês vejam. Underline else. Você vai abrir esse parênteses aqui, rapaziada, pera aí. Aqui, ó, opa, apareceu uma mensagem aqui. Vamos abrir aqui esse parênteses, beleza? Antes disso, vocês vão colocar um underline, então vai ficar to, underline, else, underline, parênteses. Vocês vão estar colocando aqui robux.fre.earned.get, beleza, pessoal? Lembrando, e vai fechar o parênteses. Lembrando que isso aqui não é nada de site, porque tem gente que acha que eu tô colocando link de site no chat. Não, pessoal, isso aqui é o código, beleza? E vocês vão colocar aqui um ponto de exclamação, beleza? E um ponto e vírgula. E vocês vão clicar aqui pra enviar, pessoal. E provavelmente, realmente vai dar tags, beleza? Quando vocês enviarem. Eu achar que não ia dar tag, mano. Se não desse tag, ia tá errado, beleza, pessoal? Mas como deu tag, tá tudo certinho. E como eu sempre falo, por que que dá tag? Porque a gente tá utilizando a acentuação, ponto e vírgula, exclamação dentro do chat. Geralmente o Roblox, ele não permite, ok? Mas realmente certo é dar tag. E o que que vocês vão fazer agora? Bom, vocês vão vir aqui e vão estar literalmente fechando o Roblox de vocês, tá? Então, mano, vocês vão aguardar aí um tempo, beleza? Ok? Enquanto isso, mano, se você já tá curtindo o vídeo, já se inscreve demais no canal, beleza? E ativa o sininho das notificações, ok?
Então, depois que você fechou o Roblox, você vai estar abrindo aqui ele normalmente, tá? Vamos estar aguardando aqui abrir certinho o meu Roblox, tá bom? Beleza. Ok, lembrando que eu, rapaziada, eu tô no emulador, mas isso aqui é pra mobile, enfim, pra mobile, iPhone, tudo quanto que é coisa, porque vai estar funcionando, tá? Vocês vão recarregar duas vezes aqui a aba de início, então deixa uma, duas agora. Beleza, tranquilamente. Vocês vão estar clicando aqui no ícone do Robux, beleza? E vocês então podem ver que ainda tá 88 Robux, certo? Eu vou dar um F5 aqui duas vezes, beleza? Opa, aí foi a segunda vez. E agora, rapaziada, eu vou estar selecionando, mano, essa quantidade aqui que eu quero de Robux. Eu quero 22.500 Robux que caiam aqui na minha conta, beleza? É uma quantidade relativamente baixa, entendeu? Porém, eu vou colocar essa quantidade aqui pra cair na minha conta. O que que você vai fazer, rapaziada? Tá vendo aqui onde tem essa bolinha do Star Code? A gente vai utilizar ela, mas não agora. Primeiramente, você vai clicar, selecionar a quantidade que você quer. No caso, eu quero essa aqui, tá? Vou clicar aqui. Vai estar executando. Eu fecho aqui, ó. Aí vai dar que eu cancelei. Eu vou fazer isso, rapaziada. Opa! Eu vou fazer isso, mano, três vezes. Já fiz aqui a primeira, entendeu? Clica de novo, ó, executa. Aí fala que cancelou, beleza? Aí clica de novo, executando. Opa, aqui, ó. Aí fecha, beleza? Tranquilo, mano, foi três vezes, o que que eu vou fazer? Lembrando que eu cliquei nessa aqui, ó, de 22.500 Robux, beleza? O que que eu vou fazer? Eu vou clicar aqui no bagulho pra adicionar o Star Code. Vou estar clicando aqui. Eu vou estar colocando aqui a mesma coisa, 22.500 Robux. Vou estar colocando esse tracinho, beleza? A conte. Eu vou estar colocando o nome da conta, beleza? Senior. Opa. Senior underline pizza HD. Lembrando, rapaziada, que isso aqui tá bugando o servidor do Roblox. No caso, o FSF. Então, o código ficará assim, rapaziada. 22.500.000 Robux. Opa, 22.500.000 Robux, não. 22.500 Robux. A conte e o nome da conta. Você vai clicar aqui para adicionar, beleza? Opa. Eita, rapaziada. Ok, ainda bem que eu tinha clicado antes. Você vai clicar aqui para adicionar e ele vai estar dando código inválido, logicamente, tá? Então aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou estar literalmente, ó, para vocês verem, ó, que eu não tô mentindo nem nada, ó, rapaziada. Eu vou mostrar de novo que tá com 88 Robux, ó, tá vendo? Eu vou fechar o Roblox e vocês vão ver que realmente agora vai estar funcionando, beleza? Eu vou esperar 10 segundos aqui, rapaziada. Só para ter certeza, pra vocês verem, entendeu? Que o negócio aqui realmente vai dar certo, entendeu? Eu já testei, eu sempre testo, rapaziada, os métodos em outra conta antes de trazer de fato aqui, testar na minha principal, né? Logicamente. Então eu vou esperar aqui, vou estar abrindo aqui de novo o Roblox, beleza? Normalmente aqui pra vocês. E agora a gente vai estar vendo, mano, se isso aqui realmente vai estar funcionando, rapaziada. Se esse bug realmente vai estar funcionando. E como eu falei pra vocês, rapaziada, se você estiver assistindo esse vídeo, tipo, em 2023 ou algo desse tipo, pode testar, porque provavelmente ainda vai estar funcionando, mesmo se você já tiver na atualização mais recente do Roblox, beleza? Então, rapaziada, agora a gente realmente vai estar vendo se isso aqui realmente funcionou. Vou até dar um F5 aqui na home, né, mano? Só pra ter aquela certeza. E vamos que vamos, rapaziada. Então, vamos lá, no 3. 1, 2, 3. Mano, sem enrolação, só vamos, rapaziada. Vamos ver se funcionou. Rapaziada, então como eu falei pra vocês, olha isso, mano, caiu realmente os 22.500 Robux aqui na conta, rapaziada. Então como eu falei pra vocês, realmente funcionou, mano. Funcionou mesmo, rapaziada. Simplesmente, tipo, ó, eu só cliquei literalmente aqui onde compra e já caiu na conta, beleza? E vocês viram que nem foi uma quantidade alta, assim, de Robux, mas é bastante Robux, já dá pra comprar muita coisa. Inclusive, mano, o que eu queria comprar, que tá 2.500 Robux, é aquele cabeção do Roblox, mano, eu quero muito ele. Vou aproveitar pra comprar já. E depois que eu comprar o cabeção, eu já vou tacar esses Robux lá no meu grupo, beleza? Então, pessoal, como eu falei pra vocês, realmente esse bug está funcionando, beleza? Como eu falei pra vocês, o link dos códigos pra vocês pegarem tudo certinho vai estar aqui na descrição, ou na descrição não, nos comentários fixados do vídeo. Então, rapaziada, não tem muito o que tá falando. Basicamente, o vídeo foi esse, de verdade. Espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal. Tá deixando aquele likezão insano pra tá fortalecendo, beleza? Tamo junto, é nóis. Valeu, falou, Zia. Fui!